Jim, você me achou. Você deu conta. Devia ter ouvido ele. Acabei me distraindo. Eles viram mongóis levando prisioneiros rio acima. Tinha um ferreiro entre eles. Seu irmão? Parece que sim. Levaram ele para um campo perto da Baía de Caneda. Conheço o lugar. Encontrou samurais para libertar seu tio? Até agora só um. Sensei Ishikawa. O mestre arqueiro? Bom começo. Heio! O Taka pode ajudar após o salvarmos. Nem acredito que logo vou vê-lo. Ele tem sorte de ter você. Talvez ele discorde. Irmãos são para isso. Mas e você? Tem irmãos ou irmãs? Lorde Shimura é meu único parente. O que fará quando o libertar? Respirar. Assim saberei se há esperança para nossa ilha. Você crê mesmo nisso? Eu vi ele vencer mesmo quando era impossível. E o que vai fazer após libertar seu irmão? Na verdade, ainda não parei para pensar nisso. Está cavalgando bem. E seus ferimentos? Estão quase bons. Os curativos ajudaram. Você não costuma falar sobre o que sente. Receio que tenha razão. Meu tio ensinou que um samurai domina suas emoções. Igual a um cavalo ou a uma espada. Jeito difícil de se viver. Não é para ser fácil. Vamos, Nobu. Tem um local ali com uma vista para o rio. Teremos uma boa vista do campo mongol. Ali está o campo. Será difícil entrar nele. Os mongóis montaram o lugar em dias. Tem que ter uma abertura. Vamos ver. Precisamos alcançar o Taka, sem colocar ele em perigo. Vamos achar um jeito seguro. As defesas atrás são formidáveis. Podíamos escalar as pedras naquele lado. Se estiverem soltas, elas podem ceder. Alertar os guardas. O muro frontal ainda está em construção. Pode ter uma passagem.
Podemos achar uma fenda no muro da frente e entrar lá. E acabar com os mongóis ali mesmo. Se algo der errado, vão matar os prisioneiros. Já vi fazerem isso. Nós temos que ir em silêncio. Como ladrões. O que há de errado nisso? Antes dos samurais, criminosos mandavam na ilha. Mudamos isso criando ordem e fazendo justiça às claras. Vivemos sob um código de honra. E às vezes, morremos por ele. Como o meu pai, que só queria nos dar um lar melhor. Eu quero a mesma coisa. Mas nós temos que revidar. Prometi ao meu tio nunca quebrar o código. Então, burle ele. Para salvar a minha família. E o que sobrou da sua. Vamos olhar melhor. E ver o que nos espera. É melhor esperar até escurecer. Vamos andando. Taka, ele passou por tanta coisa, mesmo antes da invasão. Mas você cuidou dele. Era preciso. Ele odiava que eu roubasse. Mas era isso ou passar fome. Não tive escolha. Também não escolhi ser um samurai. Mas ir contra meus instintos. Meu código. É melhor do que ser aniquilado pelos mongóis. Temos que resistir. Do jeito que der. Por aqui. Se nos virem, vão matar os prisioneiros. Então é melhor nos calarmos. E degolarmos eles. O que você acha, Jim? O urso está mancando. Sua flecha o feriu. É nessa hora que uma fera vira mais perigosa. Fique alerta. Sim, tio. Siga atrás dele. Não achei que ursos viviam aqui. Não viviam. Mas as batalhas em Yerikal os trouxeram pra cá. Então a culpa é dos rebeldes. Como punição, deveríamos dar eles pro urso comer. Não somos bárbaros, Jim. O urso tropeçou aqui. Está morrendo? Não. Mas estamos perto. Esteja pronto, Jim. Sim, tio. Se ele estiver vivo, posso disparar?
Prove que consegue se controlar. E aí, talvez. Pegamos ele. Cuidado, ele ainda pode estar vivo. Essa flecha não pode ter matado ele. Olha, tio, tem um corte no lado dele. Não é de uma flecha. O assassino! Uriarikawa! Traidor! Você ia apunhalar o Dito pelas costas! Lord Takai! Se controle. Não somos criminosos como esse homem. Somos samurais. Ele tentou matar você. Ele deve responder por esse crime com a vida. Olho nos olhos. E ensine a ele que um samurai nunca age por raiva ou medo. E mate-o com honra. Quando lutamos, encaramos os inimigos. E quando os matamos, olhamos em seus olhos com coragem e respeito. É isso que nos torna samurais. Só covardes atacam pelas sombras. Jin, o que houve? Vamos achar seu irmão. Não vamos deixar que nos vejam. Use seus sentidos. Pense e ande como um ladrão.
Lá, um prisioneiro. Taka? Vamos descobrir. Não. Não é o Taka. Como entrou aqui? Temos que ir. Conversamos quando for seguro. Venha. Vamos até o rio. Estaremos seguros lá. Você está com os Ronins chapéus de palha? Estava. Cortei laços com eles quando começaram a ficar sem comida. Lorde Shimura foi capturado. Suas espadas seriam úteis para resgatá-lo. Procura trabalho? Eu não, mas outros chapéus de palha sim. Parece que caçaram mongóis na província de Tsutsu, perto da costa próxima dos campos de Kishi. Por aqui. Procuramos pelo meu irmão, um ferreiro chamado Taka. Não conheço, mas vários prisioneiros passam por aqui. Você disse que levaram os escravos. Para onde? Eles falaram da Baía de Azamo. E havia um ferreiro no último grupo. Um jovem com barba. De Yarikawa, talvez. É bom estar certo. Espero que ache seu ferreiro. O Taka está vivo na Baía de Azamo. Tem muros em volta da cidade. Invadir sem planejar trará ainda mais risco a ele. Conheço alguém que pode nos ajudar a entrar. Ache ele. Depois que salvarmos o Taka, salvaremos o meu tio. Jin. O Taka pode fazer qualquer ferramenta quando estiver solto. Mas depois disso, vamos sair da ilha. Você viu o que os mongóis fizeram aqui. O Lorde Shimura não vai impedi-los. Fiquem. Lutem pelo nosso lar. Lá é onde eu e o Taka estivemos. Meu amigo é da província de Azamo. Na fronteira com Tsutsu. Nos vemos lá. Sei que não foi fácil. Violar o seu código. Fiz o que devia. Obrigada. Lorde Shimura. Merece algo melhor que isso. Convença seu povo a parar de resistir. E você sai livre. Que perda de tempo. Me mate. Você acha que perdeu tudo,
mas seu sobrinho ainda está vivo. Jim. Meus homens controlam as estradas. Construíram campos de guerra perto de suas cidades. Eles veem Dudu. E vão achá-lo. Lord Sakai lutará até seu último suspiro. Assim como eu. Você o ama. Assim como ama seu povo. Você é um pai para eles. Vai abandonar seus filhos? Não farei deles seus escravos. Por toda parte. Se lutarmos, vão me cercar feito lobos. Preciso achar novos meios de mantê-los longe. Uma lâmina balanceada que eu posso jogar e pegar um inimigo de surpresa, acabando com ele.